gente, desejo a vocês felicidade, boa sorte, saúde, sucesso. Nós aqui estamos tudo bem. Que Deus acompanhe vocês e nós também. Adeus. Oi, meus parentes queridos de Portugal. Aqui vai o meu beijo, o meu abraço com muita saudade. Vou convidar a família do Brasil para quando fizer 50 anos de casado, gosto e tenho todo o prazer de os cá encontrar. Isso, tia Maria? Gosto, quando fizer os 50 anos, gosto imenso cá junto a família toda. Se nós formos vivos os dois. E quando é que vai ser? Eu queria que fosse em agosto, mas de uma vez que não calha em agosto, deve ser em setembro e depois é que tenho que orientar quando é que calha para eu cá orientar a minha vida. Olá, família brasileira, tios, primos, esta paisagem fantástica que eu envio para vocês, digo-vos que tenho muitas saudades vossas e desejo que venham cá, no mais curto espaço de tempo, cá vos espero, eu e toda a família, beijinhos! Estamos aqui na Serra da Estrela, 7 graus, bastante frio, mas para nós que vamos do Brasil, parece que está abaixo de zero. Eu estou usando esse negócio aqui, nem paguei, na verdade vou devolver, mas enquanto eu estou aqui, estou usufruindo desta quentura gostosa. Enfim, um lugar bacana, bonito, pena que devido ao tempo não estamos conseguindo ver, muito menos apreciar a paisagem, mas um lugar que vale a pena ser conhecido. Espero que vocês que me ouvem um dia tenham a oportunidade e peguem um tempo bem melhor. Maravilhoso. Um beijão a todos. Estamos lembrando do Maurício, do Paulinho, da Daniela, da Sílvia, os filhos não conheço. Muitos beijinhos para todos e para vocês também, muitas saudades e dão beijinhos também para todos e muitas felicidades. Que Deus os ajude a tornarem cá a vir, a juntar-nos todos, se for possível. Adeus, beijinhos. A senhora sempre prepara assim com carinho, tia? Sim. Sempre tem bacalhau cedo aqui? Sim, tenho sempre. É raro o dia que eu não tenho bacalhau. Bom, né? E a senhora que prepara tudo, tia? Já preparei tudo de manhã. Muito melhor nas finanças, preparadora. Muitos abraços. Muitos para toda a gente que lá está. Deus os conserve tanto como me desejo para mim e para todos. Neste mundo. Não estava voltado para mim, estava de costas, por isso aqui. Um grande abraço e beijo para Ramão e Hilda e para os filhos e para os netos. Manuel Nunes da Silva. Um abraço para o Ramão, muito apertado. E não esquecendo a Hilda e todos os filhos. E muito obrigado pela lembrança. E muito obrigado pela lembrança, já me lembrava.